Esta festa das escolas pretende, antes de mais, ser um momento de encontro. Um momento de encontro e de partilha. Abrir a escola à comunidade, dando a possibilidade de dar a conhecer aquilo que são as atividades, quer sejam artesanais ou outras, que promovam, digamos, em termos de empreendedorismo local, aqueles também que procuram ter uma possibilidade para expor os seus trabalhos, e esta é a grande abertura da escola à comunidade, e depois também mostrar aquilo que a escola faz a todos aqueles que nos visitam. Há um conjunto de trabalhos que estão expostos, que depois convido todos também a participar e a visitar no interior da escola. Este momento de encontro serve essencialmente para ser um momento de festa. Estas festas não podem ser todos os dias, porque não também cansavam, como é óbvio. Mas pelo menos uma vez por ano, ser um momento de encontro de todas as escolas, de todos os encarregados de educação, de todos os professores e de todas as forças vivas, se assim quisermos dizer, da nossa comunidade. Por isso, sejam todos muito bem-vindos, desfrutem ao máximo daquilo que é a presença neste espaço e resta-me agradecer, em meu nome pessoal e em nome do agrupamento, a presença de todos vós. A junção e a partilha das experiências entre todo o trabalho que é feito ao longo do ano letivo, pela comunidade escolar, pelos alunos, também com a ajuda dos pais, com a partilha de todas as entidades locais, a bem da escola, a bem da educação, é uma ação, uma atividade a continuar. Então, de parabéns aqui ao Agrupamento de Escolas da Venda do Pinheiro, porque é agregador, porque quer ir para além dos muros que rodeiam esta escola, que rodeiam este agrupamento, quer conciliar todos os trabalhos, todas as vontades, todo o esforço dos professores, que são tão importantes para a educação dos nossos filhos e que tão bem fazem e desenvolvem estes projetos. Parabéns a todos, muito obrigada por esta união e esta força que nasceu o ano passado, mas este ano já tem uma cola muito grande. Vamos todos também reforçar esta iniciativa com o envolvimento de mais elementos e mais peças vivas da nossa comunidade. Muito obrigada e uma festa em grande.